Deus, tá filmando? Já tá filmando, Chiquinho. Chiquinho, bom de filmar. Eu vou lá, fica com Deus, bom serviço. Eita, susto! Que já descuidou, meu amigo. Apertou o botão pro portão fechar, pensa num susto. Bom, é aquele ditado que diz: se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Então eu vou pela Rebouças. Se for pela Marginal é 40 km, longe pra caramba. Né? Então vou pela Rebouça mesmo, devagarzinho. Só uma trégua andava. Primeiro radar da história. É, já saiu de cara com o radar. São 14 radar que eu vou pegar até Zona Leste, Corinthians e Itaquera. Graças a Deus, vamos embora. Mais um dia, Rebouças. QRAU chegou 6h30, maravilha. Você sai mais cedo, meia hora, meu amigo, faz a grande diferença. Se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Por aqui é 28 km, pela Marginal são 40 km. O caminho que eu fiz ontem. Então pra ir de manhã assim, eu vou sem pressa, mano. Eu vou por dentro mesmo. Rebouças, Consolação, Radial Leste. E devagarzinho eu chego em casa. Em nome de Jesus, claro. Primeiramente a proteção divina de Deus, porque outro radar. Esse é o radar da Rebouça, agora só vai ter um na Avenida Paulista. Aqui, ó. Mais um radar aqui, ó. Esse é o segundo. Daqui até em casa todos são de 50 por hora. Todos os radares são de 50 por hora. 14 radares eu faço no meu trajeto. Eu passo. Aí eu vou a 50, 60, né? Já sei onde é que tá os radares aqui desse caminho, eu sei, da Marginal eu já sei. De tanto passar por eles eu já conheço a maioria deles. Esse trechinho aqui é nojento, esse trechinho aqui é até Paulista, esse trechinho aqui da Rebouças. Mas nada que... Passando devagarzinho aqui, se enfregando. E vamos que vamos. Vou falar, esse cara é louco, filmando com celular. Um celularzinho pequeno, né? Mas o bichinho filma bem pra caramba. Vamos. Aqui lá eu vou pegar uns trechinhos de maluco, mano. Mas lá que vai, vai que vai. Se eles passarem, eu passo também. Bora, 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 bora. Bora que bora, bora que bora. Todo cuidado é pouco, mano. Olha.
Esse é o terceiro radar, cruzamento com a Avenida Paulista. Tá aqui, ó, mais um radar. Cinquentinha também. E vamos que vamos. Agora só vai ter um lá no final da dessa Avenida Consolação. Mais um no final da Consolação, aí eu entro pra Leste-Oeste. Depois da Leste-Oeste é a Radial Leste. Essa moto minha eu tenho retrovisor original e o retrovisor original fica largo. Se não passar cuidado, você acaba trocando nos retrovisores dos carros. O guidão dele é pequeno, mas os retrovisores passam do guidão. Bora que bora. Tem que sair de atrás dos carros, meu. Ai. Bora que bora. QRA tá tranquilo, não tem pressa, também não tenho, mas é pra andar, vamos andar, né? Famosa Avenida Consolação. O cara ali trancando o motorista, vocês viram? É, aqui é assim, você tem que estar ligado, é fechado, o perigo é as fechadas. Então é muito cuidado, moto não é brincadeira, principalmente no trânsito maluco de São Paulo. Moto é perigoso em todos os lugares, mas aqui em São Paulo os cuidados tem que ser dobrado, redobrado. Estou chegando no outro radar, o quarto radar do meu trajeto. Na Consolação. Esse radar aqui, ele é... pega moto, sim. Ele pega moto, sim. Estamos chegando nele. Então é cuidado no trânsito, é cuidado no fechada. Olha o radar aqui, ó. Mais ele aqui, ó. Cinquentinha, pronto. Agora só vai ter radar lá depois da ponte do Grissério. Só vai ter um radar agora depois da ponte do Grissério. Aqui eu vou quebrar a direita. É o túnel Leste-Oeste. Vamos embora. Passar direto, eu vou parar ali pro lado da São João, né? Ipiranga, Avenida Ipiranga. Esses lados aí. Tô entrando, tô entrando, tô entrando. Cuidado, cuidado, meus amigos. Aê, pronto. Vamos que vamos. Pilotar com segurança, com atenção, todo cuidado é pouco. Nunca use álcool no piloto de moto. Nunca misture álcool com guidão de moto, que você não tem nada de bom para oferecer. Não mistura-se álcool e droga com volante nem guidão de moto. Consciência pura, limpa. E o seu segurança no trânsito ao Senhor Jesus, é a proteção divina, né? O tempo que eu ia chegar lá na Marginal indo pela Sumaré é o tempo que eu chego aqui no Grissério. Se eu tivesse indo por lá, eu tava me aproximando da Marginal. Bom, até chegar na Marginal, dar aquela volta. O trânsito aqui voltando para 23 de maio, como que é, ó. Isso aqui, toda essa agonia do lado direito meu aqui é para entrar na 23 de maio, sentido Santo Amaro. Tá vendo aí, ó. Vai pegar sentido Santo Amaro. Velocidade é 50 em toda São Paulo, mas não tem como obedecer, né? Você não vai. Se você andar em 50 por hora efetivo, certamente os caras vão passar por cima de você, né? Tem que ser esperto, tem que saber, você conhecendo onde está os radar, ficar ligeiro com os radar móvel, que tem bastante. Vamos que vamos.
Esse aqui é o viaduto do Grissério. Só vai ter radar depois dele. Lá depois desse viaduto tem o primeiro radar da Radial Leste, da Alcântara Machado. Para vir tarde eu não gosto de vir por esse caminho, porque nesse trecho central aqui, 6h30 da tarde, vou te contar uma coisa, é trânsito. 6h20, 6h30 a hora que eu passo aqui é trânsito. Então é mais vantagem ir pela marginal. Já assim de manhã, eu acho mais vantagem eu voltar pela, por aqui. Mais perto. Aí é sem pressa, de boa, tranquilo. Olha o trânsito voltando. Isso é quem vem da Zona Leste. Zona Central, 23 de maio, Zona Central de São Paulo. É esse trânsito aí, ó. Uma faixa é voltada na contramão para facilitar o trânsito, mas mesmo assim, coisa não é brincadeira não. Ainda bem de passar, Deus é amor, esqueci de mostrar de novo. Olha a minha irmã na minha frente, ó. Suzuquinha. Motinhas são boas, mano. Eu não tenho o que falar dessa minha não, hein? Só tenho raiva dela que ela é fraca na saída. Já tomei. Já passei por 2 apertos nessa moto, mas nada que foi de. O primeiro foi por imprudência, não vou mentir. O primeiro acidente que eu passei nessa moto foi imprudência, assim. O segundo não. O segundo foi acidente fatal mesmo. O caminhão entrou na contramão, eu parado no farol, ele me pegou. Quebrei a clavícula. Porra, machuquei imprudente, quebrei a clavícula, eu passei mal. Agora o primeiro acidente foi imprudência. Eu tinha. Imprudência, né? Ainda que eu não fiz imprudência no trânsito, mas eu tinha feito a besteira de usar álcool durante o dia. Então, sei lá o que aconteceu. Eu não lembro de nada, não vi nada. Pronto. Passar o primeiro radar aqui. Se eu não já passei. Ah, o primeiro radar, tá certo. Esse é o quinto radar do meu trajeto. Comecinho da Radial Leste, na Alcântara Machado. Temos esse radar. Reduz a bicha porque ela tá alongada. Se não alongar, ela não anda. Se não reduzir. Olha lá como é que tá faltando o trânsito. É, é coisa de doido, mano. Da Radial Leste, avenida perigosa, muito acidente de moto nessa avenida, mas muito mesmo. Então todo cuidado é pouco. É uma avenida traiçoeira. Ainda mais que tem duas mãos vindo na contramão. Aí um doido desse aí sai da mão dele, pronto. No lambi-lambi. Daqui até o Tietê agora o negócio é... Tietê não, perdão, Tatuapé. Aí o negócio é nojento. Daqui pra frente agora é paciência. Não é todo canto que cabe corredor. Aí, ó. Aí dá pra passar. É que esse, o cara aqui tá... No, olha como ele fica, no meio da faixa. Aí a moto tem que... Aqui também não tem muita pressão não, que é você sair de um radar e já tendo outro na frente. É... 600 metros de distância de um pro outro, 600 metros. Tem radar que não dá nem 500 metros de distância de um pro outro, nesse trecho que eu tô aqui. Não sei se é nesse farol aqui que tem um. Obrigado. Vamos bem devagarzinho aqui, né? Pelo menos quando chegar no farol você já tá na frente. Aqui é terrível, esse pedacinho aqui é que esse horário não tem muito trânsito, mas isso aqui nem horário de pico, meu amigo, à tarde. Não, meu Deus do céu. Quero ver você andar aqui, só vem motoqueira PRE daqui, mano. Vou cortar aqui por essa lado, local. Que ela anda melhor do que a... Aquela dali. Lá na frente ela se emenda de novo. E por aqui eu fujo do radar. Tem um radar ali que aqui não tem. Ah, não, apesar que aqui não tem como passar de 50 mesmo.
é muita opção aqui não, porque não adianta ter muita pressa aqui não. Não sei se o cara estivesse no meio da pista passava. O pessoal fica meio olhando assim esquisito, vendo o cara filmando, né? Mas eu gosto de ver os manos filmando aí, não, os meninos filmando aí de moto, porque além de você ter muito fragante, você também está sendo uma prova de tanta impunidade que você vê no trânsito. De repente um ato aí de roubo. Tem muitas coisas aí que eu vejo os caras filmando que dá pra ajudar, mano. Esse não tem como passar não, bicho é grande. Sai fora dele que é atrás de caminhão, em avenida não vira não. Vamos QRA, vamos QRA. Vamos QRA. Tezuquinha é da hora, essas miudinhas. Eu não quero, mas é da hora. Bem acabadinha. É no Lambi Lambi. Ai, Jesus. Graças a Deus, em movimento, eu nunca me envolvi em acidente. O primeiro acidente que eu sofri, eu não lembro, né? Que eu não vi nada. Não sei se eu desmaiei, não sei se... Eu sei que eu tava bem devagarzinho. Eu lembro a velocidade que eu tava, era bem baixa mesmo. Aconteceu a tragédia, agora eu não lembro se eu desmaiei, não lembro o que aconteceu não, o que eu não vi foi nada. Acordei no hospital depois de 6 horas, quase 8 horas depois. Problema, né? Só Deus. Mas eu estou aqui, na glória de Deus. Firme, forte. Então o conselho que eu dou é esse, não mistura álcool, nem nada de entorpecência. Volante ou em moto. O conselho fosse bom não se dava, né? Mas assiste não, amigo. É caminho da morte. Aqui, homem, é contramão, mas né, se joga aqui. Motoqueiro em São Paulo tem que ser meio doido. Vamos QRA, pode demorar e sair dos farol não, que os caras passam por cima. Abriu o farol, QRA, tem que cair no mundo. Vamos chegar em mais um radar. Olha ele aqui. Mais um radarzinho de 50. Outro aqui. Aquele lá confirma, esse aqui multa. Ou melhor, o de lá multa e esse aqui confirma. Só Deus, né? Aqui é... Não, agora só vai ter radar depois do shopping da tua pé. A entradinha pra Amélio Franco. Anália Franco. Pra Avenida Sari Maluf. Trânsito um pouco bem carregado. Metrô Tatuapé, shopping Tatuapé, do lado direito, à esquerda o metrô Tatuapé. E vamos que vamos. Policiamentinho ali, os coxinhas estão ali só na caneta. Além dos radar ainda tem o. Fora os amarelinhos ainda tem os coxinhas, né? Infelizmente é os gambés. É os radar, os amarelinhos e os gambé. Aí fica difícil de você fugir, viu? Vamos que vamos.
eu ver onde é que tá os radares, meu Deus, aqui. É tanto que você até perde o rumo de onde eles estão. Ah não, ele é depois do viaduto. Tanto radar que você até se perde. Olha ele aqui, ó. É de farol. Aí o farol tá fechado, você tem que ir parar, né? Mas se o farol tá aberto, você passa mais de 50. Aí a multinha vem, meu filho. Excesso de velocidade, tem jeito. Esse daqui já é o sétimo radar. Sétimo nada hoje. Eu perdi até a conta. Ah, é difícil até lembrar. Só se vir com a caneta anotando. Isso aqui é mais ou menos o... Mais ou menos o sétimo radar, o oitavo, por aí. Eu passei. Ali está o... Aquele dali é no farol. O farol tá fechado. Se tiver aberto, você tem que reduzir para 50. Mas tá fechado, vai ter que parar de todo jeito. Se passar, aí pode dar adeus a sua habilitação. Pode dar adeus a sua... E como vocês veem, aqui em São Paulo a vida é essa, ó. Ser motoqueiro lá no norte, nos interiores é bom, porque não tem quase trânsito. Agora quando você vem pra São Paulo, pra capital, você ou aprende a ser motoqueiro ou deixa ele em casa e vem de ônibus. Aqui você aprende a ser motoqueiro. Ou aprende ou desaprende debaixo dos carros. Eles passam por cima. Ô dog, por que você me fechou? Aqui tem mais um radar. Esse daqui pega de frente, mesmo se o farol estiver aberto, se você passar acima da velocidade, ele é de frente, então ele não pega a moto. Até que moto não tenha pra cá na frente, né? Depois que a moto tiver pra cá na frente, aí ele pega. É segundo, né? Ponto morto. Não, jacaré. Vamos embora. Agora só vai ter um radar depois da Penha. Eu passei isso agora. Agora só vai ter um depois da estação da Penha. Uns 800 metros mais ou menos. Mais um farol fechou. Farol fechou. É que eu ando com pouca garupa, mano, mas é... É horrível andar em corredor com garupa. Graças a Deus que eu ando com pouca garupa. Nunca é... Nunca é igual você andar sozinho. Vai embora, meu filho. Cuidado que ali na frente tem um radar, viu? Não reduza não, que você ganha. Na descidinha aqui, mais um radar. E vamos decorando aí. Vocês que vê esse vídeo aí, ó, que não conhece São Paulo, não conhece essa região aqui da Leste, aí vocês podem ver esse vídeo aqui só decorando onde é os radar, que eu tô passando por ele. Agora aqui, olha ele aqui, tá vendo? Mais um radar, parceiro. Agora só vai ter outro depois da Patriarca, se eu não me engano. Mas é uma distância máxima de 1 km. Distância máxima de 1 km de um radar pro outro. Cuidado é pouco. Ok, é pra querendo. Ah, rapaz. A motinha com a roda toda. Se tá um garupa, vai cair a roda.
meu Deus, vamos que vamos. Ai, mané, olha, os caras cortam o guidão, deixam o guidão bem curtinho. Deixa o guidão, sei lá, com dois palmos. Aí põe o retrovisor em pé, ó. Ali é pra corredor mesmo, essa moto ali, ó. Aí você fica na frente desse cara, ele inferniza, mano. Ele não quer ficar atrás de você, nem na pau. Aí pra quem não tem pressa, cidadão, honesto, como eu, né? Deixa os loucos na frente, deixa eles embora. É capaz desse cara ele atropelar. Realmente, em moto, é muita imprudência. Eu que sempre estou andando aqui na cidade, a gente observa muita imprudência dos motoqueiros. A gente vê tanto acidente, tanta tragédia, quando a maioria deles são por imprudência. Infelizmente, acontece com o cidadão, acontece com o que está com responsabilidade. Mas, olha aí, tanta pressa e passou, eu acompanhei os dois aqui, ó, tanto da moto grande como da pequena ali, ó, tudo na minha frente. É aquele negócio, você dá aquela esticada feito maluco, mas quando chega na frente o farol tá fechado. Então quem vem na manha vai lhe acompanhar do mesmo jeito. Você tá, tem que parar. Então não compensa muito dessas esticadonas de louco onde tem muito farol. Mais um radar, esse é 50. Esse é o radar inteligente. Isso aqui não reduz não, pra ver. Esse aqui é 50 por hora, radar inteligente. Só se você passar acima da calçada, caso contrário. A Guilhermina Esperança. Então você que vem nessa região que não conhece muito bem, sabendo que na Guilhermina Esperança você vai ter um radar inteligente. Depois dele só vai ter próximo a Arthur Alvim agora. Muito farol, é muito farol. Acompanhei os dois de novo. Twister. O sol tá dando na cara. Candiano. O sol tá encandeando. Tá vendo? Os caras estica, dá aquela esticadona, vão embora, né? Aí você vai atrás de boa, vai, chega no farol, tá tudo parado. Agora aqui o radar tá longe, aqui dá pra dar uma esticadinha. Tanta pressa que ele vinha. Bora, meu, bora. A moto com guidão pequeno demais, igual esse cara da frente vai, ela fica muito, muito frágil para conduzir, muito arriscado, você perde muito controle da moto. Então você precisar de fazer uma curva, você precisa da força do guidão, centrífuga do guidão, né, da pressão do vento. Pião de 15 tem essa desvantagem. Chegou a subida, ou você vai de manhinha que nem eu tô aqui, ou você já reduz uma quarta. Vou passar os QRA aqui, né? Não sai da faixa aqui, senão ele mete uma multa. Aí já que ele tá com pressinha, vai me meter uma multa. Já saíram fora já. Quebraram aí, não sei se foi para direita, esquerda. Pronto, chegando no Arthur Alvim, mais um radar inteligente. Depois do viaduto ali. Foi do viaduto, mais um radar inteligente. 50 por hora. Espera a multa chegar em casa. É isso aí. Vocês estão contando? Se você ver esse vídeo aí, ó, no YouTube,
Eu vou postar no YouTube, ajudar vocês, aí vocês vão marcando aí, ó. Vai marcando quantos radar eu tô passando aqui, ó, mais ou menos a distância um pro outro. Aí quando você vir pra esses lados da Zona Leste, você que mora aí pra outras quebradas, Zona Sul, esses lados que não conhece a Zona Leste, você vai conhecer mais ou menos os radar onde é que estão. Pra você evitar de ser incomodado com aquela cartinha desagradável da prefeitura. Estamos chegando no metrô Arthur Alvim. Oh, glória a Deus. Aí como ainda é cedo, eu vou passar em casa. Depois eu vou para a consagração. Porque se eu for para a consagração agora, certamente a igreja vai estar fechada. Metrô Arthur Alvim. Famoso Arthur Alvim. Mais um farol aqui, um radar no farol. Sei que aqui tem um radar, agora eu tem vezes que eu passo e não vejo esse bem caramba. Não sei se ele é radar de câmera. Não. Só tem o do farol mesmo, aqui não tem não. É o do farol aqui. Aqui é mais um radar do farol. Se der pra eu passar, eu passo. Ah, tranquilo, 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 tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Chegando na Arena Itaquera. Daqui já dá pra ver lá os passarelas que dá acesso do outro lado do bairro para o Arena de Itaquera. Quem é fanático do Arena certamente conhece esse lugar, que já deve ter vindo. Em jogos e eventos do Corinthians Itaquera. Farolzinho demorado. Pronto, aí depois desse radar de farol aqui, eu só vou ter radar agora lá no centro de Itaquera. Vou ter radar no centro de Itaquera. Ali está o Arena de Itaquera. Corinthians Itaquera, né? No começo desse radar aqui, desse túnel, tem um radar. Porém, ele não tem a risca no chão e nem tem a máquina de coisa. Eu vou passar devagarzinho agora e observá-lo. Tá vendo? Ele é um radar. Dizem que ele é câmera, mas eu não confio não. Os caras passam tudo aqui a milhão. Então eu acredito que não multa não, porque se multasse, meu amigo, o que tem de carro aqui que é multado nessa câmera ali, eu vou contar. Porque os caras passam rasgando mesmo. Aí uns passa reduzido, outros passa milhão. Não, se aqui for multa, meu amigo, não tem condições não, eu acredito que não é não. Porque eu tenho 3 GPS, um detector de radar. E nenhum indica como radar fixo, então eu acredito que não é não.
É, até meu trajeto, esse é o último radar, graças a Deus. Esse é o último, centro de Itaquera. Aqui pra frente agora... chego no meu destino, graças a Deus. Esse aqui é o último radar que eu passo. Vou chegar nas minhas quebradas, graças a Deus. Esse é o radar do centro de Itaquera. Passar por baixo da Jacupêssego, fazer contorno. Ai, tá amarelo. Tá amarelo? Dá pra ir, vamos. Dá pra eu ir direto fazer uma gambiarra. Fazer o correto. Ah, vou fazer lá em cima. Vou retornar lá em cima e fazer um cambalacho. Fazer um cambalacho. A farofa tá fechada também. Adiantou o quê? Já abriu. Fazer um cambalachinho. Olha o trânsito voltando lá embaixo. Aqui a câmera não dá pra ver, não. Agora dá, ó. Voltando. Aí é pra quem tá indo trabalhar lá no São Paulo, de onde eu vim. Aí eles vão ver o que é bom pra tosse quando eles chegar lá. Indo pra São Paulo essa hora, meu amigo, é por onde você for. Por onde você for, meu amigo, é lamentável. Ali tá meu esconderijo. Daqui dá pra ver até o barraco lá. Ah, glória! Cheguei, graças a Deus. Quebrada de Itaquera, que eu vou dar certo entrando pra cá, porque eu preciso fazer um cambalar, sabe? Fazer esse cambalachinho aqui, eu atravesso, já caio ali na quebradinha e vou embora. Pra quem vai pra São Paulo, eu só quero mais um radar. Sei que São Paulo tem mais radar do que... daqui um dia vai ter mais radar do que carro na rua. Segundo o GPS aqui, como faz a contagem no Brasil, são 35 mil e alguma coisa de radares ativos. Em São Paulo são mais de 2 mil radares. Muita coisa, né, meu? Agora eu fiz essa besteira, mas olha o trânsito como tá aqui hoje. Só que eu vou sair aqui, né? Lá no farol eu vou sair pra direita. Então já vou me esconder por aqui, porque eu não sei se essa carreta vai sair. Vai. Rapaz, rapaz. Oxi. Meu Deus. O cara tá todo perdido. Ai, do meio, filho da peste. Deus me perdoe. O cara não sabe se vai pra direita, se vai pra esquerda. Opa. Compartilhando ali com o pedestre, né? Que eu tô errado, né? Então para, deixa o pedestre passar com a vida dele. De boa. Sem pressa. Gastei o mesmo tempo que eu tivesse dado a volta normal. Tivesse dado a volta pelo meu caminho, trajeto normal, acho que eu já tinha até chegado. Passar em casa, daqui a pouco eu vou consagrar. Vou
na igreja, agradecer a Deus por mais um dia, agradecer pela vida, agradecer por a paz, por um livramento que Deus tem concedido a mim, aos que estão ao meu redor. E essa é a vida. Dependemos em tudo de Deus. Deus é tudo em nossa vida. Em primeiro lugar, nós temos que colocar Deus. Em primeiro lugar, os grandes livramentos de Deus. Em segundo lugar, nossa vida, nossa família. Dá uma baixadinha na linha dessa moto, que ela tá muito alta. E cheguei. Não vou entrar agora. Não.